A pergunta de hoje é se pacientes que têm bruxismo, que fazem bruxismo, podem fazer facetas. E na verdade o tratamento com facetas é justamente um dos tratamentos para consequência do bruxismo, que são os desgastes, as trincas dentais. Porém a gente sabe que o bruxismo, ele acontece no sistema nervoso central, ele é um reflexo de uma vida agitada, de ansiedade, de qualidade de sono. E esses pacientes que tratam, seja com resina ou seja com porcelana, são pacientes que merecem uma atenção especial, não só no cuidado a longo prazo dessas facetas ou desse trabalho reabilitador, como ainda com o uso de placas que protejam esse trabalho enquanto o paciente dorme. E aí, me conta, você tem bruxismo? Ou melhor, você fez facetas e não está protegendo com a placa? Te espero aqui nos comentários.